Seguimos con esta mesa, pero en esta oportunidad con Ellen de Medeiros, profesora de literatura y teatro en la Facultad de Letras de la Universidad Federal Minas Gerais, doctora en teoría e historia de la literatura por la UNICAMP, autora del libro Formulaciones de lo trágico en el teatro de Nelson Rodríguez, es becaria de productividad en investigación del Consejo Nacional de Desenvolvimiento Científico y Tecnológico. Lo que va a presentar hoy es acervo de escritores mineiros, archivos pessoais, procesos y métodos pesquisas, acervo Sábato Magaldi, do tratamiento arquivístico a figuración do crítico. La escuchamos. Sí. Buen día. Lo siento. Voy a leer mi presentación en portugués, pero he preparado el PowerPoint en español para acompañarla. Sí, muchas gracias. En 2017, continuando o papo aqui do Reinaldo, no mesmo ano, em 2017, o acervo do Sábato Antônio Magaldi, que é um crítico teatral nascido em Belo Horizonte, foi recebido no acervo de escritores mineiros da Universidade Federal de Minas Gerais. Sendo este o único acervo, até então, ligado à produção e à crítica teatral no AEM, o acervo Sábato Magaldi expande lá conosco as possibilidades de informação, de pesquisa e de produção de conhecimento no campo teatral e historiográfico. Haja vista a importância que o crítico teve na própria elaboração da historiografia do teatro brasileiro, além de permitir ainda a preservação de sua memória e das histórias do teatro brasileiro mundial, avidamente acompanhadas pelo mineiro nos seus quase 50 anos de atividade. Em 2018, no ano seguinte à chegada do acervo, eu dei início ao projeto de pesquisa Acervo Sábato Magaldi, Tratamento e Figurações do Crítico, com financiamento do CNPq e FAPEMIC, que visa o tratamento arquivístico e inventariação a fim de disponibilizar o seu acervo para o público amplo. Sim. Esta comunicação, portanto, tem como objetivo abordar alguns aspectos primordiais do processo desenvolvido, que hoje nós desenvolvemos lá, que depois vai ser contemplada, a metodologia vai ser contemplada um pouquinho mais pela fala do José Francisco. Também pontuar algumas conclusões parciais acerca das investigações sobre o Sábato Magaldi, sua atuação como crítico intelectual do teatro brasileiro. Esse é um trabalho que está em processo, assim como do Reinaldo. Nós fomos brutalmente impactados pela pandemia, tivemos de parar por 2 anos, né, e depois desse processo retomamos o tratamento. Com vasto volume de documentos, desde itens textuais, iconográficos e sua biblioteca pessoal, o conjunto deste acervo permite uma compreensão da diversidade do teatro, em particular do teatro brasileiro, diante de construções sociais e políticas, além da própria história e contribuições do crítico, evidenciando sua relevância para os estudos do nosso teatro moderno. E daí que é a importância do tratamento da inventariação e da disponibilização do acervo ao público e do estudo que envolve tais tarefas. E é justamente a partir do cruzamento dessas perspectivas entre os estudos teatrais e arquivos pessoais que se encontra o trabalho que eu tenho desenvolvido. Siga. O arquivo pessoal ou acervo de pessoa, como explica Ana Maria Camargo, pode ser definido como, abre aspas, um conjunto de documentos produzidos ou recebidos e mantidos por uma pessoa física ao longo de sua vida em decorrência de sua atividade, de suas atividades e função social, fecha aspas. Nele estão contidos documentos de origens e formatos diversos. Como pontua Heloísa Bellotto, cito, são papéis ligados à vida familiar, civil, profissional e à produção política e ou intelectual, científica, artística de estadistas, políticos, artistas, literatos, cientistas, etc. Enfim, os papéis de qualquer cidadão que apresente interesse para a pesquisa histórica, trazendo dados sobre a vida cotidiana, social, religiosa, econômica, cultural do tempo em que viveu ou sobre a própria personalidade e comportamento.
Dessa forma, tomamos como premissa para o tratamento que arquivos pessoais são o resultado de uma acumulação natural, orgânica e não intencional de documentos variados, ligados à produção cotidiana, às funções exercidas e às relações mantidas pelo titular. Ainda que os arquivos pessoais não sejam carregados com a artificialidade de uma coleção, reside em sua composição um certo grau de intencionalidade, já que o titular, ao longo da sua trajetória, decide se desfazer ou manter determinados documentos segundo seus próprios critérios, sua vontade e sua organização. Vale ressaltar ainda a possibilidade de inserção de terceiros, muito comum no caso de doações ou aquisições póstumas, que é o exemplo que acontece com o acervo do Sábato Magaldi, já que lá nós temos também acumulados documentos da esposa dele, a escritora Edla Van Steen. Ainda que não exista finalidade de gerar um acervo, a edição feita pelo titular em seu arquivo, selecionando aquilo que deseja guardar e suprimindo o que deseja omitir, rompe com a ideia de que o arquivo pessoal representa fielmente a vida da pessoa que o produziu. Ainda assim, citando José Francisco Guelf, mais do que identificá-los como subprodutos derivados das atividades do titular do fundo, é possível reconhecê-los também como instrumento que viabiliza um exercício de suas atividades, dos papéis sociais desempenhados e dos relacionamentos por ele mantidos com outras pessoas ou instituições ao longo da sua vida. Um pouco essa ideia de máscaras a que o Reinaldo se referiu, as possibilidades de construções dessas múltiplas perspectivas do autor. O que temos, portanto, nos acervos pessoais não é o acesso à memória intacta do titular, mas o contato com seus fragmentos, da memória individual e da memória coletiva. E esses vestígios são capazes de nos fornecer informações de sua vida, de pessoas a ele relacionados, de seu grupo ou classe ou da sociedade como um todo. É um trabalho de arquivística apoiado na assimilação do contexto de produção, no recebimento e na manutenção dos documentos que compõem o acervo. Ocorre, então, a partir dessa articulação, uma espécie de, citando ainda o Francisco, simbiose entre memória e arquivo de forma crítica. Com base nos registros, podemos nos aproximar de uma reconstrução da história fragmentada, e é por meio da história em construção que podemos compreender os restos documentais e arquivados. Siga. Se a história é reconstruída e passível de validação e revisão por meio de registros, a compreensão do teatro, que é uma arte marcada pela efemeridade, evidencia ainda mais a necessidade de constituição e de manutenção dos documentos e dos arquivos. É por meio de inscrições, por exemplo, né, que são identificados traços de teatralidade ainda no período da pré-história, muito interligado ao ritual, bem como se compreende e se especula, por exemplo, o que foi o teatro jesuítico no Brasil no século XVI. A partir das anotações de viajantes e clérigos, foi possível identificar a relação entre teatro, festividades religiosas, a procissão e a utilização de alegorias, fogos, efeitos visuais e sonoros, a exemplo do que encontramos nos relatos do padre Fernão Cardim. Ou seja, os vestígios permitem uma compreensão acerca da função social e política exercida pelo teatro, utilizado à época do século XVI pelos jesuítas como mecanismo de materialização e reafirmação da fé e dos costumes católicos, sendo um instrumento de catequização e também de apagamento da cultura originária. E é justamente a partir dessa ausência de registros, né, aqui eu estou falando de um livro específico, que a gente pode aventar a ausência de registro sobre o teatro do século, do teatro realizado no Brasil durante os séculos XVII e parte do XVIII, que a gente pode aventar o fato de o Sábato Magaldi ter chamado esse século como o vazio de dois séculos. Né? Um capítulo que é bastante controverso de um livro dele que se chama Panorama do Teatro Brasileiro.
Após, é claro, muitos anos de pesquisa e acesso a novas informações, a novas fontes de informações e concepções, já sabemos que não houve um vazio teatral nesse período. Para o estreito entrelaçamento entre a história, o documento, seus dados e funções, portanto, nós temos a metodologia seguida, desenvolvida aqui em parceria com o José Francisco, a necessidade de uma abordagem contextual para compreensão e trabalho de descrição e inventariação dos acervos pessoais. Além disso, optamos por uma expansão de um dos princípios da arquivística, a proveniência. Assim como exposto por Laura Agnes Millar, para abordagem de um acervo pessoal, torna-se imprescindível uma compreensão de proveniência ampliada, um respeito à proveniência, abarcando não somente o contexto de criação do documento, a sua procedência, mas também a história do produtor, está ligada à questão da criação do documento, a história dos arquivos, ou seja, o uso desses documentos, e também a história da arquivística, que é a gestão desses documentos. A abordagem contextual permite uma descrição documental minuciosa e mais fiel às histórias do documento e do titular. Ao compreendermos a composição do documento, seu contexto de produção e a motivação para o seu ingresso e permanência no acervo do titular, garantimos, assim, a preservação dos vínculos entre os vários itens, as atividades exercidas pelo titular e o produtor do documento e a organicidade do arquivo. Sim. O amplo conjunto documental do acervo do crítico permite, ainda que expostas aqui de forma bem panorâmica, bem pontual, observar as várias frentes de sua atuação na constituição da ideia de teatro moderno brasileiro, pela influência que ele possuía junto aos colegas da classe artística, por sua atuação como crítico, acrescida ao fato dele ter sido um renomado professor da Escola de Arte Dramática da USP e também secretário de Cultura na Prefeitura de São Paulo. Nascido em Belo Horizonte, em maio de 1927, Sábato Magaldi foi um dos principais estudiosos da cena teatral brasileira, consolidando sua carreira de forma paralela à consolidação do teatro moderno brasileiro. Antes mesmo de completar sua graduação em Direito na Universidade Federal de Minas Gerais, participou da fundação da revista Edifício, em 1946, juntamente com figuras importantes da cena mineira, né, da literatura mineira, como Altran Dourado e também o Francisco Iglesias. E essa revista contou com colaborações de Fernando Sabino, Paulo Mendes Campos, Otto Lara Rezende e o Hélio Pellegrino, né, conhecido psicanalista brasileiro, que era primo do Sábato Magaldi. Ele se mudou para o Rio de Janeiro para trabalhar no Departamento de Administração Pública, que era dirigido à época por Ciro dos Anjos, e no ano seguinte, logo no ano seguinte que ele chegou no Rio de Janeiro, ele se tornou crítico no periódico Diário Carioca, onde ele permaneceu até em 53. A curiosidade aqui é que em 52 ele foi para Paris e ficou enviando críticas de Paris para o periódico, para o Diário Carioca, já que ele foi lá estudar estética. Ele foi para Paris para estudar estética na Sorbonne. Depois que ele retornou ao Brasil, passou a lecionar, a convite do Alfredo Mesquita, na Escola de Arte Dramática de São Paulo, recém-criada Escola de Formação de Atores em São Paulo. E ele passou a lecionar a disciplina História do Teatro. Posteriormente, em 62, ele fundou, no curso da escola, a disciplina História do Teatro Brasileiro, que até aquele momento, em 62, era inexistente na formação teatral do país. Em 53, por indicação do Décio Almeida Prado, um outro crítico teatral muito importante, ele se torna crítico do periódico O Estado de São Paulo, possuindo coluna própria no suplemento literário a partir de 1956. Participou, além disso, de redator de diversos veículos, como a revista Teatro Brasileiro e Visão, e também como crítico no Jornal da Tarde. Doutorou-se, um tempo diferente do nosso, em 1972, com a tese sobre o teatro do Oswald de Andrade, posteriormente editada como Teatro da Ruptura, Oswald de Andrade. Em 1970, transfere-se da EAD, que é da USP, mas é uma escola técnica, para a Escola de Comunicação de Artes, que é o curso superior. Então, ele passa do curso técnico para professor de curso superior da ECA
da USP, onde prestou livre docência com a tese Nelson Rodrigues, Dramaturgias e Encenações. Lecionou como professor convidado nas universidades Sorbonne e Aix-Provence, além de ter participado de diversas conferências, palestras, entrevistas, programas radialísticos, televisivos, etc. Em 97, ele inaugura, uma curiosidade, no canal de TV Multishow, no Brasil, como entrevistador e apresentador, o programa Primeira Pessoa, que era um programa voltado para teatro em horário nobre da TV brasileira. Ele recebeu o prêmio Jabuti de Teatro em 63 e em 65 e prêmio Juca Pato de Intelectual do Ano em 1997. Em dezembro de 1994, Sábato Magaldi foi eleito para ocupar a 24ª cadeira na Academia Brasileira de Letras, anteriormente ocupada, curiosamente, também por Ciro dos Anjos, e toma posse em julho de 95. Ele faleceu em 14 de julho de 2016. Esses eventos elencados, aqui organizados cronologicamente, conforme a trajetória do crítico, em formato de biografia bem factual, não existe em biografia nenhuma dele. Eles estão apresentados no seu acervo a partir dos documentos, de uma vasta quantidade de documentos e itens que a ele se relacionam. Então, como exemplo, nós temos lá o caso de premiações, né, em que a gente identifica nessas premiações cartas de compromisso, reportagens, fotografias, listas, discursos, memorial e os próprios prêmios e as medalhas. Ainda, além dos documentos que percrustam as suas atividades profissionais, outros que apontam para as nuances da história do teatro moderno brasileiro, já que eles foram acompanhados de perto por Magaldi. Então, durante a sua atuação, por exemplo, como político, como secretário da Cultura do município de São Paulo, o Sábato Magaldi foi responsável pela reforma de espaços teatrais, além de ter auxiliado na consolidação de espaços de memória do teatro, como o Departamento de Informação e Documentações Artísticas, o IDARTE, e estimulou pesquisas e publicações teatrais pela Secretaria. Ele participou da Associação Paulista de Críticos Teatrais, da Comissão Municipal do Teatro, do Serviço Nacional do Teatro e também da Comissão Estadual do Teatro. Nesse sentido, além de lecionar e contribuir para o desenvolvimento teatral com a sua teoria e crítica, o Sábato atuou em uma militância artística, lutando incansavelmente para o financiamento e a liberação de textos e montagens teatrais censurados, sobretudo pela ditadura militar. Durante o período da ditadura militar, a atuação dele como militante cultural foi ainda mais importante, porque ele trabalhava junto aos censores para a liberação de algumas das peças que eram censuradas. Siga. Bom, assim, tendo em mãos a diversidade de tipos documentais com as quais nos deparamos no processo de tratamento, estamos diante de um acervo que permite o acesso a uma construção da memória não apenas individual do Sábato, mas também coletiva da própria história do nosso teatro. O período teatral entre 64 e 85, que foi nosso período marcado pela ditadura militar, definido por ele numa entrevista como vazio e de voz uníssona do teatro contra a ditadura, é bastante registrado no seu acervo. Não só por suas críticas teatrais, artigos e pareceres, mas também com a presença de documentos que apontam a ação do governo militar e dos censores, as insatisfações e os problemas enfrentados pelos artistas, e ainda as estratégias encontradas para manutenção de manifestações artísticas. Então, todas as formas com que os artistas lidavam para conseguir burlar a censura da ditadura militar, tudo isso é muito vastamente registrado nesse acervo dele. Então, é significativa a correspondência sobre esse contexto, sobretudo com colegas, com amigos, com artistas que estavam exilados, artistas censurados também. Então, essa imagem do slide aqui se encontra do lado de lá, por exemplo, é uma carta do Augusto Boal, que eu acho, talvez, dentro do universo teatral, ele é muito conhecido como um dos principais encenadores brasileiros, né, o criador do Teatro do Oprimido, na França, né, curiosamente, muito mais desenvolvido na França do que no Brasil. Nesta carta, o Augusto Boal comenta do seu desejo de retornar ao Brasil
após o processo de abertura política com o fim do AI-5. Né? Então, essa carta é bastante interessante porque mostra o desejo do Boal de voltar ao Brasil e mostra também o quanto Sábato Magaldi o incentivava a voltar e fazer as suas montagens teatrais no Brasil. Sigue. Entre tantos os documentos, em seu acervo encontramos igualmente inúmeros registros que permitem o acesso a essa dimensão da redemocratização do país. São muitas as críticas escritas por Magaldi, celebrando a abertura política e a possibilidade de crescimento do teatro e o aparecimento de novos dramaturgos, sem as sanções ditatoriais. Por exemplo, nesse recorte de jornal do Estado de São Paulo, do periódico Estado de São Paulo, tem o texto do Magaldi em que ele comemora a nova temporada teatral, na sua abertura inicial, mas ainda incipiente após o fim do ato institucional número 5, que foi o documento, o ato, que provocou toda a censura de liberdade de expressão no Brasil. Então, o ato institucional terminou em 78, e o Sábato Magaldi escreve esse texto falando dos ventos da abertura. Apesar de olhar com otimismo nesse texto aí, para a cena teatral mais diversa e livre, o Magaldi evidencia a permanência ainda do descaso dos órgãos governamentais com a cultura. Falta de dinheiro, falta de incentivo, falta de investimentos. E da perseguição política que ainda acontecia, apontando a proibição arbitrária da montagem do espetáculo Carnaval do Povo pelo Teatro Oficina, dirigida pelo encenador José Celso Martinez Correia, famoso, conhecido também na cena brasileira. É um imenso campo ainda a ser descoberto da nossa historiografia teatral. Nós ainda temos um campo muito vasto de exploração. Então, se considerarmos que Sábato Magaldi esteve lado a lado no processo de modernização do nosso teatro, acolhendo e elaborando perspectivas diversas para a arte e para os artistas, trazer a lume o seu acervo é dar continuidade a esse movimento. Nesse sentido que faz parte do objetivo deste trabalho, tratar e inventariar o acervo tão rico e sensível, composto de memória concreta, possibilitar o acesso à sua documentação e, por meio de escavações e lapidações, a uma reconstrução do passado, contribuindo com pesquisas do tempo presente. Muitas graças por sua paciência e atenção.